Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha, seja muito bem-vindo a mais uma aula. Aqui quem está falando é a professora Elisângela. A nossa escola é o CEIA, Centro Educacional Yasmin Ágata. A nossa turminha é o segundo período e a data de hoje é dia 8 de julho de 2020. A nossa atividade de agora é de natureza e sociedade e ela está no livro, na página 91 e na página 92. Vamos lá realizar a nossa atividade, meus amores? Prestando bastante atenção na nossa aula, tá bom? Só um minutinho. Crianças, nós já aprendemos aqui na nossa aula sobre casas, né? Tipos de moradias, vários tipos de casas. Nós já aprendemos sobre as ruas, né? Cuidar do nosso ambiente. E agora nós vamos falar sobre a nossa escola. Na atividade anterior que a professora passou, lá na página 89, você montou um quebra-cabeça, né? Você colou as figuras. E agora, crianças, nós vamos dar continuidade aqui na página 91. Olha só, ligue cada objeto ao ambiente da escola em que ele costuma ficar. O que será isso aqui, meus amores? É o quadro, né? É a lousa. Será que o quadro ele fica lá no parque? Será? Não, né? Onde é que fica a lousa? Ele fica lá na nossa sala, onde nós realizamos as nossas atividades, não é mesmo? Isso aqui, criança, é o quê? É o pula-pula? É a piscina de bolinha? Não, é o escorregador, né? Lá na nossa sala nós temos escorregador, nós temos pula-pula, nós temos piscina de bolinha, não é, crianças? Agora me diga, será que esse escorregador, ele fica lá dentro da nossa sala? Não, né? Ele fica no parque. E observem aqui, meus amores, o que é isso? É uma geladeira. Lá na nossa escola também tem geladeira. Sabe onde? Onde? Lá na cantina, lá na cozinha. Olha só, a nossa escola é uma escola muito legal e ela tem vários ambientes, não é, criança? Tem sala de aula, tem sala de balé, que mais? Tem sala de informática. Que mais, crianças? Tem a quadra onde as crianças fazem judô. Que mais? Tem piscina. O que mais, crianças? Tem o parque de diversões. Olha que coisa legal. E tem lá fora onde a cantina, onde vocês fazem os lanchinhos de vocês, não é? Onde nós lanchamos. Aí, ó, aqui em cima você vai ligar os objetos. Para onde é que você vai ligar a lousa, o quadro? Você vai ligar para cá, ó. Olha a seta da professora. Aqui para a sala de aula. O escorregador, você vai ligar para onde? Aqui para o parque. E a geladeira, você vai ligar aqui, ó, para a cozinha. Diga o nome de outros ambientes que podem existir na sua escola. A professora já falou, mas se a professora tiver esquecido, você pode falar aí, ó. Fale para a pessoa que está aí na sua casa com você, tá bom? Qual é o seu ambiente preferido da escola e por quê? Gente, eu acho que eu sei essa resposta. Qual é o ambiente da escola que vocês mais gostam? É a nossa sala de aula. Será que é a nossa sala de aula ou será o parquinho? Vocês vão me responder isso lá na nossa sala de aula, tá bom? Agora, meus amores, aqui, ó, na página 92, na escola trabalham diversos profissionais. Pinte os caminhos e ajude cada profissional a chegar ao seu ambiente de trabalho na escola.
A primeira aqui é a bibliotecária. Lá na nossa escola, nós não temos a bibliotecária, né? Mas a bibliotecária, ela cuida da biblioteca. Aí você vai ligar, quer dizer, você vai pintar, ó, dentro desse caminho aqui, até levar a bibliotecária até a biblioteca. Pinte devagar dentro do caminho, tá bom? A cozinheira, você vai levar ela para onde? Para a cozinha. Nós temos cozinheira lá na nossa escola? Temos sim. Ela que faz aquele lanche gostoso pra gente na hora do lanche, né, crianças? Nós temos o porteiro. Nós temos a dona, aquela moça que nos ajuda lá na escola. Ela fica lá na portaria. É a dona Juliana. Então, nós vamos levar aqui, ó, o porteiro até a portaria, pintando o caminho, tá? Professora, posso pintar esse caminho colorido? Pode sim. Você pode pintar um caminho de cada cor. Secretário, levar até a secretaria. Lá na escola nós temos secretário, nós temos uma secretária, Dona Lene. Então, nós vamos levar o secretário até a secretaria, pintando dentro do caminho, tá bom, meus amores? Olha, essa foi a nossa atividade de hoje. Faça com bastante capricho, tá bom? Página 91 e página 92. Meus amores, ó, um abraço virtual em cada um de vocês, tá bom? Tchau, tchau!